Bem-vindos, meus amigos, a mais uma jogatina. Hoje, mais uma vez, estamos aqui com Star Wars Jedi Fallen Order. Começando uma série nova aqui no canal, a gente vai jogar esse jogo maravilhoso até o final. Vamos jogar ele até zerar. E antes de mais nada, vamos dar aquela compartilhada, chamar a turma para chegar aí com a gente, para acompanhar esta aventura maravilhosa. Dá aquele postzinho no Insta, enquanto a galera chega por aí. Rapidamente, rapidamente. Espera aí. O YouTube tá falando que eu não tô vivo indo, lógico que já tô. Aí, agora sim. Vamos dar aquela compartilhada. Moleque no Insta pra chamar a turma. Beleza. Vamos recapitular. A gente fez na quarta-feira, a gente fez um conferindo o game desse jogo, onde a gente jogou o início da campanha. Eu tenho minha colinha aqui para recapitular onde a gente, o que a gente fez e onde a gente parou. Então, nosso protagonista é esse rapaz simpático aí, o Cal Kestis. No começo do jogo a gente estava no planeta Braca, ele é um Padawan. Ele fugiu para esse planeta depois do expurgo Jedi, ele se escondeu. E nesse planeta trabalhando como scrapper de naves abandonadas ou naves apreendidas pelo Império. Ele, num determinado momento, usou a força. Ele estava lá escondendo que ele, tinha, que ele sabia usar a força, até que, num determinado momento, para salvar o amigo dele, o Prof, ele usou a força. E logo em seguida, dois inquisitores do Império atacaram, tanto ele quanto o Prof, provavelmente para capturá-lo. Os inquisitores foram a Second Sister e a Ninth Sister. O amigo dele, o Prof, foi morto pelos inquisitores, mas ele foi salvo por dois mercenários, a Ceri Junda e o Greez Ditus. Ditus? Deve ser assim que fala. E a Ser, ela é uma ex-Jedi, seja lá o que for que isso signifique. Ela leva o Cal até o planeta Bogano, onde ela acredita ter um templo Jedi que pode ajudar. Pode contar informações para ajudar eles a restaurar a ordem. Nesse planeta, o Cal encontra o androide que tá com ele, que é o BD-1, que tá aqui nas costinhas dele. Aqui, ó, todo simpatiquinho. Cadê? Ali o BD-1, escoçando ali, ó. Ah, meu Deus. Só pra vender boneco. Mas a gente adora. No templo Jedi, o BD-1 mostra pro Cal uma gravação de um mestre Jedi chamado Eno Cordova. Esse templo foi construído por uma civilização antiga chamada Zefo, e o Cordova escondeu nesse templo um holocron que tem a lista de crianças que são sensitivas à força, e a Ser acredita que essa lista pode ser usada para ajudar a reconstruir a Ordem Jedi. Porém, para acessar esse holocron, acessar o vault onde está esse holocron, o Cal precisa seguir os passos do Cordova e descobrir mais informações. E como o Cordova estava meio fascinado por essa civilização Zefo, eles decidem ir até o planeta do Zefo explorar. Um antigo templo lá para encontrar mais pistas sobre o Cordova. E é aqui que a gente está. Nós exploramos parte desse templo. E aparentemente. Deixa eu fechar aqui essa minha colinha, que eu não preciso mais dela. Obrigado, colinha. E aparentemente, agora a gente precisa continuar explorando esse templo aqui. A gente explorou ele um pouco, chegamos até. Passamos do primeiro andar, chegamos até aqui no. Esse andar de baixo, a gente precisa vir até aqui e nós estamos aqui. Vamos começar aqui meditando, porque eu acho que eu tenho pontos de atributos para evoluir. Sim, temos um ponto de habilidade. Vamos ver. Podemos pegar. Ah, podemos pegar essa aqui, né? Será que vão aparecer mais habilidades à medida que a gente. Encontra, se reconecta com a força.
resto dessa árvore? Tomara que sim, senão são muito poucas habilidades. Ataque de arremetida. Use a força. Call, avance e ataque o alvo. Pule enquanto avança para girar sobre o alvo. Ah, tem que manter o Y pressionado. Vamos liberar isso aqui. Ah, ele dá tipo um dash e ataca. E se a gente pular, ele passa por cima. Tá legal. Vamos meditar para recuperar a nossa vida, que tá bem triste. Aí, sair. E vamos nessa. Vamos ver pra onde a gente tem que ir aqui. O mapa diz que a gente teria que ir pra lá. Mas a gente não consegue abrir essa portona aqui. Provavelmente deve ter algum puzzle aqui que vai liberar. Tem essas bolinhas aqui. Vamos dar uma explorada aqui. O que eu consigo fazer aqui? Usar a força? O que adianta? Nada, né? Ah, tem aqui pra abrir a portinha. Provavelmente o vento vai jogar essa bolinha ali, né? No buraquinho. Ah. Beleza. Eita, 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 eita. Tá. Liberou aquele caminhozinho ali por cima. Ah, tem outros buraquinhos aí, ó. Mas eu não tô vendo mais bolinhas. Vou continuar pra cá pra ver. Never seen that before. Oh oh. Oh. Que é isso? Tá me seguindo? Escambau. Que é isso, velho? Ai, tá. Ai. Ai, pegou. Ai, pegou. Para, para, feioso. Não, não. Toma. Caramba, eu não tinha visto esse bicho, velho. Você tá aí, editor? Opa, editor tá aí. Escaneia isso aí. Viu, hein? O antigo autômato. Virou estatístico. Fala, Gizmo! Bem-vindo, meu querido! Se quer colar aí, bater papo, acompanhar? É só conectar no canal de voz ali, meu querido. Aqui tem um muro. Aqui tem outro buraco. Aqui tem outro buraco. Usa força nesse bicho? Eu usei um pouquinho. Ó, aqui tem um negócio que parece que dá pra quebrar. Só não sabemos como. Aqui tem um portãozinho que não dá pra ver o que tem atrás. Parece que tem uma parede ali que dá pra andar por ela. Vamos ver aqui. Ah, tem uma bola ali, ó. Ah, não. Aqui é por onde eu vim, né? A gente veio por aqui, né? A gente veio dali pra cá. Deixa eu ver como soltar essa bola. Ai, ai, ai.
Sobe. Aquele foi o que a gente usou para chegar ali. Conseguimos alcançar. Para. Nossa, ele pula muito desajeitado. Por que a gente veio? Parece que estou levemente perdido, mas acho que foi porque a gente veio sim. Vamos olhar o mapa. A gente tem que vir para a esquerda. Tem um lugar que dá para quebrar, mas eu não sei como. Ah, é aqui que a gente tem que ir, então. Então, pera aí. Vamos voltar lá de novo. Ele não consegue pular ali de nenhum, velho. Meu Deus do céu. Abre esse negócio de novo. Vai dar mais. Aí, garoto. Foi difícil. Não foi tão difícil assim, né? Tem essa rampa aqui também, ó. Mas não sei se a gente vai conseguir subir ela, né? É liso. Opa, peraí, Gizmo. Deixa eu puxar você aqui. Bem-vindo, Gizmo! E aí? Bem-vindo, meu querido. Pô, perdeu ontem a pancadaria, hein? Ontem foi divertido, hein, Gizmo? Eu tava vendo a galera comentar no grupo. Ah, depois você veja o replay lá no YouTube. Aqui no YouTube, na verdade. Muito bacana. Ó, tem vários lugares que dá pra subir. Ah, aqui dá pra subir, ó. Aí, é, eu sou burro. Começa. Eu tenho a impressão que eu vou deslizar por aqui e voltar ali. Eita. Segura. E é longe. E morreu. Pega. Nossa, é muito Jedi. Putz. É difícil, né, de manter ali no meio, né? Caraca, velho. Aí, tipo, não dá tempo de você ver exatamente quando você tem que ir. Você tem que ir meio que descobrindo e fazendo ao mesmo tempo. Sim. Por que ele tá me mostrando? Às vezes a câmera dá umas dicas de pra onde você tem que olhar. Eu tava andando aqui, ó, e a câmera virou pra esquerda ali, ó. Por que é que eu vejo? Esse bagulhão ali. Uma corda ali presa. O que é que tem no mapa ali? Nada. A gente tem que vir aqui, ó. Então tem que continuar para as direitas aqui, pelo jeito. Vamos continuar. Direito, então. Né? Opa, mais ventoinhas. Agora eu vou voar. Pula. Ai, ai, ai. Olha o bicho. Ai, aqueles bichos que explodem. Agora, como é que eu vou passar pra lá? Você tem que desligar isso ali, né? Eu acho. Acho que eu tenho que usar o vento. Eu pulo pra cá, o vento me leva pra lá. Ó. Ah, malandro. Ai, sai, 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 sai. Ai. Calma aí, rapaziada. Calma aí, rapaziada. Três. Não. Ai, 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 ai. Throw it. Cura, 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 cura. Sai fora, bicho feio. Morreram, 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 morreram. Morreram. Ux. Vai cá. Não!
Meu Deus do céu. Esse é o tal do mula. Você não viu o vento? Não vi. Pula pra cá. Caraca. Tô tendo um barulho que eu não tô gostando. Pula pra cá. Tem que ser bem aí, pra garoto. Esquerda aí, né? É. Agora pula reto que o vento leva. Boa, garoto. Isso aqui é tipo chute de três dedos. Sai fora, seus bagulho. Ai, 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 muitos. Vamos ter que ir. Ó, mais um remedinho do BD1. Muita andação, né? Pouca. Pouca. Poucas lutas aí, né? Muito puzzle? Tinha que ter mais ação, né? Mais pancadaria? É. Ó, tem um portão. Ali. Parece que deve dar pra gente quebrar. Ah, se aquele bicho explodir, acho que ele abre aquele portão lá. Licença. Abate os bichos aí, corre. Explode bicho. Ai. Abriu, mas o bicho não explode? Não, bate nele e ele corre. É, bate e corre. Foi mal. Beleza. Opa, dá pra salvar aqui. Uxi. Senta aí, nego. Vou salvar. Teve bicho que eu matei? Teve uns cachorros, né? Cachorro não, aqueles peçonhentos. Então não vou meditar. Ai, o bicho voltou, mas eu nem meditei. Ô, jogo. Pô, tá de brincadeira comigo? Bug, hein? Por que esse bicho voltou aqui se eu nem meditei? Poxa. Não tem nada ali dentro, é só o... Era só o save, né? Ai! O bicho nasce de novo, véi. É só o save, não tem mais nada aqui, ó. O bicho vai estar ali de novo, ó. Olha lá, ele aparece, ó. Ah, entendi. Assim que esse bicho funciona. Aqui você bate em um, todo um monte explode. Ei, caralho, corri. Segura! Putz, não é isso que eu tenho que fazer? Parece que não, né? Mas o mapa tá dizendo que é pra lá, ó. Tem que ser, tem outra coisa pra fazer. Não tem como ir pelo lado, hein? É isso que eu tô olhando. No mapa parece que não, parece que é fechado, ó. Não, pelas paredes não vai, né? Olha só, esse canto aí não vai chegar lá. Não! Isso não aparece, bicharada. Não, não é isso que tem que fazer, então. Ai, ai, ai. Não tem uma corda nem nada, né? Apareceu um ali já. Ah, se eu ficar aqui, eles não aparecem tão instantaneamente. Essa parede do lado esquerdo. É, eu vim por ali, né? Eu vim por ali, subi... Vim pra cá. Não, lado esquerdo. Aqui acho que... Ah, não vai, né? Ah, eu vi lá, ó, tem uma... Entendi. Lá no fundo, ó, tem um daqueles... Aquelas portinhas que libera o vento. Eu preciso liberar pro vento me empurrar. É, faz sentido. Como que eu chego ali agora? Ah, por aqui, ó. Ah, malandro. Esse lightsaber can't solve everything. É, agora vai. Mas agora como é que equilibra aí no meio desse troço? Ai, cara, é como é difícil mesmo. Ai, ai, ai. Olha os bichos voando. Isso, boa, boa com esses bichos aí. Boa, boa, boa. Boa. Ah, bem melhor.
funciona. Próximo, próximo lugar que a gente achar vai ter que... Planeta. Próximo lugar que a gente achar pra meditar, vou ter que... Ih, caramba, tem um grandão ali. Ô, louco, ô, louco. Isso, mata todos os bichos aí, grandão. Ah, vem com essa pisadinha. Uma força nele? Vem com essa pisadinha. Assim. Ai. Olha esse socão que ele dá. Ah, mas ele é lento. Se for, se tiver mais inimigo assim, é melhor. Inimigo forte e lento. Ah, tem um lugar pra salvar ali, ó. Eu consigo passar ali? Não, parece que tá bloqueado. Vamos ver. Oh, sai daí. É, deixa passar. Não dá. Deve ser pelo outro lado. Tem que subir na fumacinha. Tem que subir. Aí, garoto. Agora abre aqui. Legal. Ah, foi boa. Preciso só de jogo, gente, me curar. Por favor. Nada pra cá. Você vai ter que salvar. Opa, aí. Ó, o BD1 achou alguma coisa, ó. Só vai descansar, né? Tem que descansar pra recuperar os negocinhos de cura. Estátuas antigas, ok. Onde é que tava aquele ponto de salvamento que eu vi lá que eu consegui acessar? Ah, estamos chegando aqui no objetivo. O que deve salvar? É aqui na frente, ó. Essa portona aqui, ó. E agora, BD1, como é que abre? Opa. Interagir. Escodelia. Escodelia Jedi. Deus. Muita claridade. Muito vento. Ai, meu Deus. Au! Sai, sai, sai. Não! Ai, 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 ai. Focus. Olha o Jaro tapado aí. I do not seek aggression, but we stand against it. The force is there to shield us. The obstacles in your path define the path. What stands in the way becomes the way. Now, try again. Empurre a bola em direção ao alvo. Use the force to push the ball at the target. Ok. Tomou uma bolada. Try again. Devagar, mestre. Good. Continue. Ah. Manda aí, manda aí. Manda aí que agora eu tô porradeiro. Complete the test. Stands in the way. Comes ah, agora eu tenho um empurrão. Empurre objetos inimigos com a força. Então agora eu tenho que para o tempo e agora eu tenho que empurrar. Ah! Acho que você vai conseguir abrir aquelas portas lá que... É, agora eu consigo. Bloqueadas lá. É, aquelas portas de pedra. Isso aqui é água? Opa! My friend, take a look at the detail on this park. The distinctive striations. It can only be a Rosha tree from Kashyyyk. It's time to call on an old friend. If the Zepho had contact with Kashyyyk, there is a good chance Chieftain Tarful will know about it. Chief Tarful. Vamos ter que ir atrás dele? O Chief Tarful. Parece, hein? Ai, ai, ai. Falou, falou, falou. Desde quando você tava aí? Só consigo derrubar você na água? Não funciona, fica muito pesado.
Não, não, não. Esse socão dele no chão deve doer. Deve. Quando aparece esses golpes em vermelho, quer dizer que não dá pra se defender. Morreu. Ponto de habilidade. Beleza. Ó, pediu. Escaneia. Escaneia o quê? I'll check it out. O que você achou aí, BD1? Sarcófago de Aeram. Ah, tem um do Zefo enterrado aqui, ó. Olha que legal. Bacana, hein? Você achando que era água isso aí? Eu achei que era água agora que eu olhei ele de longe. É um vidro. E agora, como é que eu chego aqui? Empurro? Agora não há, não, portas não são páreas para mim agora. Você é o bichão mesmo, hein, doido? E agora? Agora... temos que localizar Tarfu em Kashyyyk. Tem que voltar pra Mantis, pra usar o holomap. A holomesa, na verdade. Como é que a gente sai daqui agora? Agora tem várias portas que a gente consegue abrir. Como é que a gente vai achar um atalho agora? Começar por aquela lá no fundo. Ah, tinha um lugar pra salvar aqui, não tem? Tem ali, ó. Medita, vamos usar o ponto de habilidade e vamos recuperar nossos pontos de cura. Novas habilidades disponíveis. Ah, então é isso. A árvore de habilidades vai expandindo à medida que a gente vai recuperando a nossa conexão com a força. Ah, ó, várias habilidades. Temos a arremetida aprimorada. Nossa, eu não usei nenhuma vez essa arremetida, hein? Quero melhorar nossas defesas. Estimulantes aprimorados. Habilidades de sobrevivência aprimoradas. Aumenta nossa vida. Legal. Recuperação da força aprimorada. Carro recupera mais força de derrotar um inimigo. Empurrão em massa. Manter o empurrão permite ficar correr grupos de inimigos e desequilíbrio de inimigos grandes. Então, isso é interessante. Sintonia da força elevada. Força máxima é aumentada. Acho que vou pegar que aumenta a vida, hein? Depois eu pego que aumenta a força. Prende isso aqui. Beleza. Agora medita. Nossa vida agora está aumentando. Nossa barrinha de vida está ficando comprida. Vamos nessa. Fala, BD1. Aí o robôzão voltou lá. Ó. Que eu meditei. Agora usa aquela investida lá. Testar aí já. Vamos ver. Não dá pra você jogar essa bola nele? É. Tá lá em cima. Talvez. Burrão. O negócio que ele dá no chão aí, eu não consigo escapar também. Ai, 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 ai. Nossa. Não. Não, de novo. Capelão. Como é que é o parado bem vestido aí que você falou que não... Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Ele dá um dash, quer ver, ó. E bate. E se eu pular bem na hora, ele passa por cima, ó, do inimiguinho. Acho que eu preciso usar aquela mesma bola ali, ó. Eu consegui empurrar essa bola agora, né? Ela vai rolar aqui pra baixo, ó. Vai cair nesse... Você devia ter empurrado ela em cima do vilão, hein? Chamado ele pra cá. Vai vir pra cá, vai vir pra cá. Ela vai subir aqui? Será que ela consegue subir isso aqui? Não vou pedir dica pro BD1, não. Fala, Norminha! Bem-vinda! Saudade. Saudade de uma arminha que atira de longe. Exatamente. Muita saudade. Ah, eu consegui empurrar a bolinha aqui agora. Onde você vai? Onde você vai? Onde você vai? Vai pra lá. Vai ali, vai ali, vai ali. Saudade de uma arminha que faz piu-piu-piu. Lá
Abri uma porta aqui também. Vamos ver o que tem pra cá. Um elevador aqui? Que é isso? Podia ser um elevador, né? Mas não é não. Ai, ai, ai. Parece um negócio muito bacana isso aqui. Então, vamos seguir. Tomara que isso aqui leve a algum lugar. Ah, você vai levar a entrada. Tem essas grades, tem que servir pra alguma coisa. Aqui é a... Ah, tem outra bola aqui agora. Ah, tá. Ah, não. Deve ter mais uma parte do enigma ali. Vai! Yay! Ah, eu tenho que pôr isso aqui. Aqui, ó. Tem outro pratinho aqui, tá vendo? É uma bolinha. Como é que eu faço aquela bolinha chegar aqui? Não é pela aquele troço do canto lá que ele tem. Tem que jogar pra cá e daí. Tem que fazer a bola rampar? Tem um negócio de vento aí no galinho. Tem um negócio de vento aqui. Né? Não, tem. Entendeu? Você fez a volta jogando ali por trás. Aqui. Peraí, que abriu um outro negócio aqui. Deixa eu só ver o que tem aqui. Ah, tem outro negócio aqui, ó. Vixe, mas aí é muita bola, gente. Que falei? Ah, tem um... Bem aí, embaixo onde você tá. Embaixo de onde você tá. Embaixo de onde eu tô. No chão. Não, você tava ali em cima. Aqui é onde eu coloquei a bolinha aqui? Tem essa bolinha aqui, ó. Bem aqui, ó. Antes, do lado esquerdo, essa bolinha aí. Lado esquerdo, essa bolinha aqui. É que eu vejo no vídeo... Tem um delayzinho. Aí, ó. Você não tem que jogar a bola aqui, ela corre aí. Mas será que ela vai pegar esse recurso todo? Vamos ver. Olha! Sim, pega o vento ali. Vai pra lá então. Sobe lá, ué. Corre, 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 corre. Vai que ela passar aqui, eu ajudo se o vento não for suficiente. Nossa, que preguiça, hein, dona bola. Você tinha que ter dado um empurrão nela lá. Será? Não, ela vem, ó. Boa! Era boa cair pra trás agora. Não. Fica aí. Ah, tem um pratinho ali. Ela não vai cair. Vamos lá. Pra cá, dona bola. Pra lá, vai. Agora. Ai, meu Deus. Tô subindo ou o chão desceu ali? Subi. O chão desceu, né? Não. O chão desceu. Tá saindo um vento aqui de baixo. Ah, tem outra rampa ali embaixo, pelo jeito. Deve ter mais alguma bola em algum lugar pra cá. Jogar lá naquela outra bola. Que foi, naquela Bidio? Outra. My friend, this tomb is utterly fascinating. Ai. A impressão que eu já vi aqui, tem essa bola aí ainda. Ah, essa aqui eu não consigo destruir. Ah, aqui é pra onde eu usei pra pular por cima. Será que eu preciso pegar essa bola de alguma forma? Ah, eu consigo agora empurrar ela naquela parede ali. Agora eu tenho como controlar a direção pra que ela vai. Para. Vai pra lá. Aqui pro final da... Garoto. Vai pra lá. Foi no final da primeira, né? Primeiro episódio. Foi. Agora eu preciso fazer essa bola rampar esse negócio aqui. Como? Como que eu faço isso? Da onde vem esse vento aí? Vamos ver onde é que vem isso aqui. Pulei. Cadê? Aqui. Por baixo. Ah, né? Tem que dar a volta aqui, ó. Ué, mas tem... Ah, tem que fazer ela subir e depois descer. Vai, fia. Vai pra lá, dona bola. Isso. Ah,
dá um impulso nela. Como é que eu subo lá agora? Ah, eu preciso ficar esperando ela aqui, ó. Ela vai conseguir. Demora. Ihu! Agora ela vai vir pra cá. Ih! Ah, eu tenho que ficar esperando ela lá agora, senão ela vai cair. Eu tenho que direcionar ela agora aqui, ó. Pra ela passar por aqui, eu tenho que empurrar ela pra lá, ó. Tá vindo. Bom que ela... Boa, time! Rei dos puzzles. Sobe. O que a gente vai fazer aqui agora? Ah, aqui é o elevador que a gente pegou pra descer, né? Oi. Lembra disso? Agora eu consegui empurrar essa bola pra lá. Lá do outro lado daquele salão ali, não tinha uma parede dessa pra quebrar? Lá perto do save, lá atrás. Ih! Aconteceu? Ficou preso. E aí, pessoal? Ah, tem que botar o... Ficar aqui em cima, que daí ele sobe, né? Aqui, deixa eu ver se ficou alguma coisa pra trás. Acho que não, Guido. Acho que exploramos tudo. Ah, talvez seja secreto. Ah, e se for secreto, é secreto, né? Não é pra gente descobrir. É secreto. Que cara mais engraçado. Ei, aí nem vou falar nada. Não, mas ó, a missão é a gente voltar pra Mantis. Vamos voltar pra Mantis. Sobe. What did you find? The Zephyr went to Kashyyyk. Cordova. Caramba, todo esse puzzle aí foi só pra gente sair dessa tumba. Meu Deus. They were old friends. Think he's still around? Pô, a gente vai achar um Wookiee agora. O Kashyyyk. Não, o Kashyyyk é o planeta, né? Como é que é o nome do amigo do... Estamos subindo ou tá descendo? Dá a impressão que tá descendo? Mas tá descendo mesmo. Eita! Não, mas tá... Que esquisito, parece que lá fora tá subindo, mas aqui dentro parece que tá descendo. Tá descendo, né? Olá, galera! Medita aí pra salvar o game. E os caras estão tudo de volta, né? Então. Ali é bom que a gente usa nossas habilidades. Cadê a nave? Meu Deus do céu. Tá longe, hein? Longe. Mas agora a gente consegue quebrar essas paradas aqui, ó. Deve ter uns atalhos aí agora. É. Did we just open the way for the Empire? Esse lado direito aí, eu acho. Acho que tem mais inimigo, inclusive. Ih! Que isso? Ah, tem uns negócios pra voar aqui agora, né? Hope you're ready. Bora, meu irmão. Que legal. Opa, tem um baúzão ali. O baúzão tem que pegar. Vou alto, hein? Ai, ai, ai. Tá conseguindo empurrar esse míssil? Vamos ver. Atirei, ó. Sobe. Toma na cara aí. É mais um lança-míssil lá embaixo. Sim, sim. Ai, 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 esse eu não tinha visto. Tira o míssil aí, bolão. Toma. Você também. Ai, acabou a força, eu não vi. Que Jedi, meu irmão. Me tirando. Gostei dessa, hein? Nossa, o cara voou longe. Pô, tinha um baú em algum lugar ali. Eu queria pegar ali, ó. Tá ali, ó. Tá ali, ó. Tá ali, ó. Como que eu chego ali?
Pula. Vai. Garra ali. Não deu. Ah, agora eu preciso vir daqui pra cá. Aí, garoto. Vai lá, BD1. Oh, ok. What do we find? Novo material de sabre de luz. Osmiridium. Ah, sempre fui fã de Osmiridium. Ainda bem que não toma banho de queda. Não toma dano de queda, né? Um Jedi. Nossa, caiu aqui a internet, caiu tudo. Sobe lá, meu irmão. O que tem na parede ali embaixo? Não tem nada, hein? Tentando subir ali no... Opa, uma parede aqui que quebra. Boa deles. Sentir eco. Getting a strange feeling from this one. Ancient Zepho gathered here. I wonder why. Rituais Zepho. Como é que eu subo lá? Por aqui? Tem mais algum aqui no mapa? Explorar. Pode ter um lugar ali em riba. Não dá pra chegar ali, né? Pra cá primeiro. Aí daqui acho que a gente consegue ir ali. Ixi. Ai, ai. Que isso? Aí. Aguenta porrada, hein? Pois é. Bom, remedinho. Agora, onde que esse negócio vai me levar? Oh-oh. Era bem isso que eu queria, mas, né? Mas já que... É isso que encontramos. Monumento desgastado. Já veio por aqui? Onde a gente tá? Já veio, sim. A gente tem que... Ah, estamos chegando mais perto. Beleza. Ah, é. Foi por aqui que a gente veio, sim. Aqui dá pra salvar o game. Bacana. Medita aí. Medita não. Só descansa. Ali tem um feioso. Deixa eu ver o mapa aqui. Tem um lugar aqui que dá pra gente abrir. Será agora? Mas por onde a gente tem que ir? Tem que ir pra lá, na verdade. Como que a gente volta pra lá agora? Vamos explorar o mapa, então. Ok. Ai, ai, ai! Não dói? Ah, tem uma porta ali que a gente consegue abrir agora. Vamos lá. Ei, rapaz. O Jedi, cara, me respeita. Agora usei o dash ali, é bacana. Essa porta, moleque, aqui. Ixi. Wasn't expecting this. It's a giant Zepho statue. Kind of thought there would be Zepho stuff inside. O BD1 já tá procurando alguma coisa por aí. Mas eu acho que mesmo seja sendo ao contrário do... Sendo lá do poço de onde tá a nave, acho que é o caminho. É por aqui, parece, né? Não tem como ir por aqui. É. Ah, agora a gente vai consertar o conector PCS pra abrir aqueles baús que a gente não conseguia abrir. Beleza. Dá ali vender boneco. Quer try it out? Onde que faz? Onde que testa? Hackei painéis para acessar novas áreas. Ah, hackear. Ah.
Acho que voltando perto da nave tinha uns desses, né? Tinha uns baúzinhos. E tinha umas pontes que a gente não conseguia usar. Vamos ver se a gente vai conseguir agora. Pra voltar. Deve ser isso que a gente tem que fazer pra voltar, né? Vai lá, BD-1. Fui lá daquele outro planeta que você foi, também tinha lá uns dois, eu acho. Meu Deus, que barulheira! Ah, porra! Caraca! Vou ter que passar? Ok, entendi. Eu nada. Perdido. Me perdi, caí da minha nave. Pode, o senhor pode me ajudar? Olé! Nossa, foi o Jedi nessa. Hein? Vai lá, BD-1. Esse negócio barulhento da bexiga. Nós estamos num zipline. A gente tem que ir pra lá. Tem um zipline aqui. Que vai nos levar pra algum lugar. Garra aí, meu. Vai abrir o mapa. Ah, aqui eu sei onde a gente tá. A gente tá exatamente em cima de onde a gente tava. Teoricamente, tem que ir pra direita, né? Pra voltar. Certo? Mas esse amarelinho do lado de cá? Ah, quer dizer que a gente não foi ainda. Esse amarelinho do lado de cá é... aquela caverna ali, ó. Hi, BD-1. Eu acho. É isso mesmo, é aquela caverna ali. Do lado pra ver. Tem aqui, pessoal. Abriu uma outra parte do mapa aqui, ó. Seer, there's a transport ship leaving the Empire base. Chegar no tonagem. I heard they plan to bring Zepho artifacts to Coruscant. Does that mean that the Emperor is interested in Zepho? Maybe. Uma nave do Império. Uma nave do Império ali. Consegue entrar aqui? Parece uma boa ideia, não, pessoal. Mas tudo bem, vamos nessa. Ah, não quero bater no R2-D2. É um R2-D2 mal, né? Não, mas ele não tem nada a ver com isso. Ele é apenas um droid. Vai pra lá, R2. BD-1, over here. Não, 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 não. Fica aí. Vai pra lá. Tem uma porta aqui. We gotta slice this door. Ouvi uma barulheira da bexiga. E agora? Teoricamente a gente tem que voltar pra lá. Ah, deve ter um caminho por aqui, né? Por aqui assim, será? É, vamos explorar, que... vamos explorar. Vamos pra cá, vamos ver o que tem pra lá primeiro. Se é que tem alguma coisa assim. Não. Essa porta aqui não abre, né? Não. Vai então, corre! Fica aí, ó. Sentir eco. Do not concern yourself with a missing artifact. Habilidade. Boa. Vamos já usar aqui. Árvore de habilidades. Vou pegar para aumentar a minha força. Aqui está. Aqui. Força máxima de cal é aumentada. Muito bem.
E era isso que a gente veio fazer aqui? Não tem mais nada por aqui, né? E acho que só tinha... a habilidade. Só save mesmo. O eco, save. Ah, dá pra cair aqui, na verdade. Não tem nada. Então, vamos tentar... Cadê o mapa? Não parece ter mais nada aqui, não. Tem esse negócio vermelho aqui que eu não sei o que que é. Ah, não, tem um... tem alguma coisa aqui, ó, que eu tava moscando. O elevador não pode ser ativado neste lado no momento. Ok. Não, mas lá não naquela saída, que tem lá pelo outro lado. Aí tem alguma coisa, não tem? Pra lá? Isso. Pra cá não. Não, mas lá ali pro lado de fora, dá uma olhada pro lado direito aí. Direito. Tem ali, ah, ó, dá pra escalar aqui, ó. Boa. Aí mesmo. Vamos nessa. Ih, não pendura não, Giz. Achei que pendurado. Ah, pendura sim. Só pular direito. É, aparece no mapa, inclusive. Aparece? Aparece, sim. Já dá um bizu pra ver. Aprender a usar o mapa direito. Classic. Sim, parece mais ou menos, né? Ah, aparece sim, ó. Tem razão. É, então essas... é, ó, aparece. Onde dá pra se pendurar, aparece no mapa. Bem observado. Vamos seguir. Ah, agora tem que ser Jedi mesmo. Ah, garoto. É muito Jedi. Ai, ai, ai. Parece que tem um bicho gigante ali em cima. Olha lá, Giz. Uhum. Deixa eles brigar, né? Nossa. Ah, eu vou ter que brigar com você agora? Você jura? Tem como a gente conversar isso, não? Conversar, não quero brigar. Não! Ai, caraca. Toma aí. Usa o remedinho. Sai. Stim, here! Vai na minha Stormtrooper aqui ainda. Ai. Muito bicho. Muito bicho. Ai, caraca. Remedinho. Tomou um tiro dos amigos. Seus burros. Fala, Diegão. Já tem sabre duplo? Não tenho, cara. No comecinho do jogo ainda. Não sei como faz pra obter um sabre duplo ainda. Mas tô gostando do meu sabre, por enquanto. Peguei alguns itens novos pra melhorar ele, mas ainda não achei o bancado. Tem que voltar pra Mantis, que é o que eu estou tentando fazer neste momento. Opa. Achei que era um baú. É um baú? É, né? É uma impressora. Acho que não é uma boa ideia tentar passar por aqui, né? Cara, de que não vai dar boa. Não tá no começo, não? Como assim não tá no começo? É a segunda missão do jogo que eu tô fazendo? Não vai me dizer que o jogo é curto, tipo... 8 horas fechou o jogo. Pelo amor de Deus, não me diga isso. Tô ouvindo os caras falar, mas não sei onde. Ah, tem que passar por ali. Aqui eu consigo passar. Ixi, esquece. Como assim, cara? Compartilhe o seu conhecimento. O jogo é curto, sim?
BD1. Tem uma porta pra cá. Tem uma coisa pra lá ou não? Mais um bagulho pra cá. Ah, aqui de onde a gente veio, né? É. Não é não. Ah, então beleza. Gotta unlock this. Bye, BD1. Eita. Good work, BD1. Tiro lá. Quem é você? Ai. Tchau. Malandro. 25 horas de jogo. Boa. Beleza. É. Possible, but we're far from Braca. They might think purge troopers are enough, or they could be stalling you on purpose. Pra lá. Stay wary. Whee! Ó, tem um negocinho pra pegar lá, mas como é que eu chego lá? Cria uma. Definitivamente. Ah, tem uma corda, mas eu não consigo liberar ela. Lá em cima, ó. Tudo bem, então vamos pra cá. Opa, tem escorrega. Estamos voltando pra nave, pelo menos? Parece que não, disse. É, vai dar uma volta, né? Tô ficando cada vez mais longe da nave, mas deve dar uma volta aqui, ó. Bom, parece que tem umas coisas que você teria que voltar no planeta depois pra você... Sim, acho, acessar, que sim. Né? Acho que sim, meio Metroidvania, né? Depende das habilidades que você tem, você consegue acessar alguns lugares do mapa, outros não. Acho que faz sentido. Vamos torcer pra gente conseguir chegar na nave em algum momento aqui. Medita. Ó, o Diego confirmou. Vou descansar aqui pra recuperar minhas dorguinhas. Olha, que bonito. Tipo a... Uau. O jogo não vai te levar no, de volta na... Não. No lugar, né? Você tem que ir por conta, né? Vou tentar entrar naquele troço ali. Ai, ai, ai. Parece uma boa ideia não, pessoal. Pelo menos não por enquanto. Não consigo nem chegar ali. Pular nessa água aqui mesmo, isso? Esquisito. Acho que não, hein? Como é que é, Giz? Jedi também nada. Eles não são... Jedi são uma prova d'água. O Diego falou que a história se divide, tem horas que você tem que voltar. Ah, tá. Hey, Grease, you busy? Well, I was trying to watch. Tem um bicho bonito. No, I'm not busy. Never busy. So, you need something? I'm standing next to two crashed ships. Looks like you weren't the only pilot who had trouble with the wind here. Whoa, whoa, whoa. You're just realizing that? Where have you been? I mean, it doesn't get better than me. Yeah, okay. All I wanted to say was thanks. You know, you're welcome, kid. But I gotta go. I got a thing. So, gotta see ya. Uma corda aqui. Aqui. Sobe. Que isso? Aê. Escuridão. Alguma coisa brilhante pra lá, mas acho que a gente não consegue chegar ainda, né? Aí, ó, tem uma parte que tá vermelha. Quer dizer que a gente não consegue acessar ainda. Deve ser esse troço aqui. Não
Tudo bem. Ok. Eu tenho a impressão que a gente tá indo pro lugar errado, que a gente devia estar indo pra, de volta pra Mentes. Mas a gente tá indo pra dentro desse troço gigante aqui. Mas vamos lá, né? Não. Para de bater, bicho desgramado. Aqui não parece ser um lugar. Tem que voltar pra Mentes. É isso que eu tô achando, Diegão. Acho que não é por aqui, né? Que eu vou voltar pra Mentes. Mas agora eu já tô aqui. E não consigo voltar daqui pra lá. Então, agora não tem muito o que fazer, né? Vamos ter que seguir. Ai. Coloca a mira. Ô grandão, chega aí. Ai. I need one. Remedinho. Escanear, escaneio grandão aí. Jotas. Ixi, tem um monte de bicho aqui. Tem impressão que a gente veio pro lado errado, Giz. Olha jogo... no mapa. A gente tá na local da queda. A gente tá aqui, ó. Ó, parece que tem um jeito de subir ali de volta, não tem? Aqui, ó. Por que a gente caiu? A gente veio pelo gelo aqui, ó. Não tem como voltar. Não sei como é que a gente vai conseguir voltar. Vamos pra frente. É o que tem pra hoje. Não dá pra voltar. Ó, tem mais um bichão grande ali. Vamos pegar ele ali. Ui! O grandão. Você tá nervoso. Calma que você tá nervoso. Sobe o Star Destroyer, tá? Vamos subir. O Digão falou que a gente tem que subir o Star Destroyer. Vamos subir. Ó, dá pra pegar um Balzotti lá, eu acho. Opa, tem mais paradas aqui. Mas a gente não consegue acessar, porque elas estão em vermelho. Tudo bem. Vou continuar para lá. Ui! Ui! Olá, BD1. Oh, all right then. Something we can use? Novo material de poncho, couraça. Beleza. Olha, tem um esqueminha ali, ó. Mas a gente não consegue subir por aqui. A gente tem que ir por lá. Nada. Olha que nada ligeiro esse Jedi. Ixi, tem esses bichos xarope aqui. Calma aí, ó. Tô dentro d'água. Deixa eu subir aqui primeiro. Ai. Ixi. E vamos conversar, vai. Consegue usar empurrão nesse bicho aí também? Não consegue, é muito pesado. Tentei, mas não deu.
Tentei, não adiantou nada. Acho que só consigo usar o empurrão por enquanto em inimigos pequenos. Vai lá, BD1. Ah, agora a gente consegue abrir esses baús, viu? Antes a gente não conseguia. Novo visual do BD1 obtido. Sup. Ver aqui o mapa. Não parece que aqui vai pra lugar nenhum. Acho que tem que subir por aquela grade ali mesmo. Subir então. A parte de exploração tá muito Pro divertida, velho. Os cenários e tal. Ai, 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 não. Não! Deixa eu dar a mãe. Vai, sobe. Você é um xarope, hein, ô. Não consigo bater nele, tem que esperar ele atirar pra eu refletir o tiro dele de volta. Aí ele cai dentro da água e morre. Boa. Água e componentes eletrônicos não se gostam. E agora pra onde que a gente vai? Acho que só dá pra ir pra esquerda, né? É, acho que não tem como subir aqui não. É, mapa só pra lá. Toma. Opa, agora dá pra liberar esse esqueminha aqui pra criar um atalho. Cortar. Atalho desbloqueado. Boa. Eita, um monte desses droids xarope. Desce aí, ó. Cara, nós. Em frente. Seu cagão. Aí. Remedinho. Opa, mais um eco. Escolamos mais um ponto de habilidade. Um terço de essência da vida. Me tem a mais 2% da vida máxima. Olha. Você achou um desse da força, né? Achei um segredo. Eu achei um da força, é verdade, lá atrás, dentro do... Do templo. Isso precisa de poder. E agora? Tá, e aí? Preciso de energia? E aí? Tô umas porradas pra carregar? Parece que não, né? Criou o mapa. Olha, tô chegando num beco sem saída, Guiz. Não consigo ir pra frente. Verdade. Não dá pra ir por cima aí? Dá pra subir nesse negócio? O único lugar que diz que dá pra ir é aqui, ó. Onde é ali? Lá na água que você tava. Pois é, parece que é por onde eu vim. Não, eu caí por aqui, ó. Ah, tá, eu caí por aqui. Tá, então vamos pra lá, então. Acho que dá pra colocar waypoint, mas não dá. Uma corda ali, ó, mas eu não consigo chegar. Também não consigo pular, então vamos voltar. Ah, vamos nessa. Acho que essa é a parte Metroidvania, né? Você explorar e você ver onde você consegue entrar, onde você não consegue. Interessante. Tá deixa bem a ambientação. É, deixa sair um tanto, aí chega um lugar que você fala, ó, daqui pra lá. Aqui você não consegue ir mais porque você não tem a habilidade necessária. Reto. Mas a ambientação, o cenário tá muito legal. Só tô sentindo falta de música. Essa parte aqui tá bem quieta.
Opa, mais um bagulhote aqui. Sentir eco. The villagers built this memorial to the clones on the Venator. If only they knew the museum. Empire isn't the only thing we have to worry about. Tá, mais um bagulho. Vários bagulhos estamos descobrindo aqui. This tunnel flooded suddenly. What could have caused such a thing? Something smells like old oil. Old oil. Sorry, buddy, not you. It's this water. Que piadista. That helps. Que cara mais engraçado. Opa, aqui dá pra meditar, gostei. Vamos usar pontos de habilidade. Agora vamos melhorar o quê? Estimulante. Chute evasivo, ataque de arrancada, arremetida aprimorada, empurrão em massa. Acho que eu vou melhorar o empurrão, hein? Pra empurrar mais lentidão explosiva. Ah, dá pra melhorar. Ah, não precisa de 2 pontos. Chute evasivo, dá pra dar uma bicuda. Acho que eu vou melhorar o empurrão. Empurrão permite que Cal empurre grupos de inimigos e desequilibre inimigos grandes. Essa é interessante. Vou empurrar com mais afinco. Olha lá, ó. Tum. O grandão. Agora dá pra empurrar até o grandão, ó. Ele fica... Beleza. Vamos, Nelson. Podia descansar aqui, né? Mas agora... Quero achar onde é que a gente volta. Ó, mais um. Cavernas de gelo. Essa tá sem a droguinha, né? Tô. O que você achou aí, BD1? What's that? Equipamento de escavação. Ok. Caverna de gelo. O Diego falou que era aqui que a gente tinha que vir. Yay! Eita! Eita! Nossa, que safadeza! E aí? Tudo bom? Vai! Manda o míssil aí! Esse é o mais legal. Essa é a habilidade mais legal que tem. E agora, ó, esse aqui a gente consegue. Esse aqui a gente consegue usar pra subir. Ah, aqui, Giz, achei, ó. Esse esquema aqui a gente vai usar pra subir e chegar na Mentes aqui, ó. Boa, Diegão! Diegão que falou, ó, só vai na caverna de gelo que é sucesso. O cara que tem o conhecimento do universo Star Wars, velho. É isso que faz a diferença. Vamos ver se a gente acha alguma coisa pra nós aqui. Por que a gente veio? Foi, né? Não, foi não, na verdade. Agora usa o empurrão lá no bode lá. É, agora dá pra usar o empurrão no bode. Vamos só ver se tem uma coisa. A gente pegar aqui antes da gente subir pelo elevador. Ali! Não. Ah, meu Deus do céu. Tava tão perto da nave. Can't you move the Mantis? It's too risky to start the engine. Its power discharge will draw their attention immediately. I'll be back as fast as I can. Ah. Onde a gente tá indo, véi? Ah, não. Aqui, esse é o elevador. Entendi. A gente tá chegando pra onde a mente está. Esse era o teleférico, então. Entendi. Mas eu quero voltar lá embaixo e ver o que mais tem. Não dá? Você jura? Jura que não dá? Ah, ok. Tudo bem, a gente vai ter que voltar lá em algum outro momento. Medita aí. Vou descansar agora, né? Que essa parte aqui a gente não veio ainda. Deixa eu descansar pra recuperar os
os Madulaks de vida, as Dorgas, descansar. Beleza, beleza. Ah, aqui, provavelmente ele desce de volta lá. Essa rampa de gelo, que a gente desce lá de volta. Mas vamos pra Mentes, que é o objetivo. Atalho desbloqueado. Boa! Ei! Para com isso aí. Vaza. Eita, tem um droidzão lá atacando. Droid não, um... Como é o nome? Cal, we've got a walker firing on us. Walker? Um walker atirando na navinha? Ah, não. Safadeza. AT-ST. Aí, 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 soltam umas minas, safado. Tacar as pernas, tacar as pernas. Ai, não deu tempo. Ai, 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 ai. Vou pegar perto de você, malandro. Ai. Toma, toma na perninha, toma na perninha, toma na perninha. Ai, ele jogou a bombinha, ele não vi. Toma na perninha, toma na perninha, toma na perninha. Não! Ai, ai, sai daí, Cal. Remedinho, toma na perninha, toma na perninha. Ah, malandro. Dá pra escanear ele? Dá pra escanear ele? Ei, ei! De onde você veio? Vou na cara aí, ó. Você é o piloto? Ah, interessante. Que legal. Vamos nessa. Finalmente voltamos para Mentes. Mantis, Mentes. Onde entra? Ali. Nice work out there, kid. Hey, you got some real moves on you. Just tell me that this visit wasn't for nothing. I found the tomb of a Zepho sage. They definitely used the Force. An advanced civilization of Force wielders who mysteriously vanished. No wonder Master Cordova became so obsessed with them. What else did you find? Before they disappeared, the Zepho journeyed to the planet Kashyyyk. Oh. Cordova had a Wookiee friend named Tarful. Maybe we can find him. Kashyyyk, look, things are really bad down there. The Empire's muscling in on those Wookiees big time. Then we better get ready for a fight. Partiu Kashyyyk? I think this lifestyle suits you. Fighting that walker seems to have made you more confident. So, how are you holding up? I mean, with the Force? Yes, with the Force. I know you said it could be overwhelming. Haven't gotten myself killed yet. Rather not talk about it. Yeah, well, I understand. More than you realize. Why'd you choose to stop using the Force? When the Purge started, and our clone troops turned against us, my Padawan and I took several younglings and we went into hiding. But we didn't last long. Imperial Patrol was about to discover our location, so I tried to lure them away from my Padawan Trilla. She stayed behind with the younglings, but they caught me, and they tortured me. They wanted to know about the others and how many were left, but mostly they wanted to know about Cordova and where he went. But you escaped. It was a prison riot. I saw my opportunity and I took it. But they almost broke me. And I am not the same as I was, Cal. Your Padawan. Did she survive? No. That's why we can't give up. We can't let the sacrifice of those closest to us be for nothing.
Isso aí! Antes de mais nada, quero melhorar o meu sabre, que a gente achou várias coisas. Vamos ver o que a gente achou aqui. Personalizar sabre de luz. Cor. Azul, verde. Não, deixa azul. Emissor. Agora nós temos o Jardo Tapau, que é o nosso. Vamos ficar com o que tava. Interruptor. Chamamos um novo aqui, ó. Dever e determinação. Valor e sabedoria 2. Gosto mais do valor de sabedoria 2. Empunhadura. Natureza elemental 2. Dever e determinação. Gosto mais do dever e determinação. Material. Liga metálica. Esse é conteúdo premium. Osmiridium. Cobre. Hiperaço. Hiperaço. Hiperaço, né, cara? Ah, vou de hiperaço. Hiperaço. Hiperaço, parece o Neto falando. É. Não vai dar! Ai, ai. Beleza, agora onde a gente tem que ir? Ah, eu achei uma... Você não tinha os itens do teu bichinho aí? Mudar de cor, né? É, do BD-1. Tem roupinha nova pra ele, ó. Ele tá usando a original. A gente a sua Soup. E o líder azul. Eu gosto mais do original. Meu traje, eu achei o guardião e o armador. Eu gosto mais do armador. Pro meu poncho, eu estou sem poncho, estou de jaqueta. Esses ponchos são muito feios, hein? Vou te falar bem. Ó, esse aqui é bacana, hein? Esse aqui é estilo Clint Eastwood. Só faltou ser verde. Ah, gostei desse. Vamos pôr. Põe o poncho aí, meu irmão. E na Mantis, a gente achou uma nova pintura pra ela, que é o Caça Estelar. Ó, toda cromadona. Pô, bacana, hein? Gostei. Vou a gente achou alguma coisa pra pôr aqui no terrário do... Acho que não, né? Acho que você nem procurou também. Eu nem sei onde acha isso, na verdade. Vamos falar com esse povo aqui agora. Please, I'm trying to collect my thoughts. Sim, senhora. Vamos falar aqui com o Grease. Everything okay? I'm great. Só resmunga. Just enjoying some peace and quiet. Ai, ai, ai. Usar a holomesa. Vamos lá, onde a gente vai agora? Tem que ir pra Kashyyyk. Deixa eu bora. Viajar. Vamos ver um novo planetinha. Kashyyyk. Como faz pra viajar, né? Ah, é X. Foi mal. Viajando. Kashyyyk. Ok. Ainda não fui pra Dathomir, não, Diego. You know, you never told me how you became a Jedi. I was discovered by a seeker when I was very young. They took me to the temple to train. Oh, yeah. Seekers. They're one of a kind, I'll tell you that much. You have no idea what a seeker is, do you? Not a clue. They seek things? Yes. They're Jedi sent to find and retrieve young Force sensitives. Like the ones on that holocron. I was a seeker. Oh, whoa. You know what this means. I didn't discover Cal, if that's what you're thinking. No, it means I'm a seeker too. I guess so. Yeah. Ah. Seeker Grease. Time to land. Get up here. Bora! Foi muito legal isso aqui, né? Aí. Diego, sabe o que a gente pode fazer? A gente tem que combinar de ir lá no parque da Star Wars, da Disney. Podia ir junto, hein? Vamos trabalhar nessa ideia, hein? Oh, only as a last resort. I've rigged the Mantis' transponder to transmit Imperial signals. Hey, Grease. Yeah. Keep your power low and act like we belong. Boa. Vamos desenvolver essa ideia aí, bicho. I don't need another set of hands. Just please keep your eye on the scanner. Please. All right.
I don't see anything. Prepara o cartão de crédito. Já pede uns dois cartão a mais. Chegamos. Olha, eu achei por um segundo que ia controlar a nave. Meu coração até palpitou aqui mais forte. The Empire is devouring Kashyyyk for its natural resources. Wookiees have been enslaved or displaced. Olha que bonito, velho. Opa! That was a close one, kid! Aren't you supposed to be watching the monitors? Guerrilla fighters, Wookiees and off-worlders ambushing an Imperial convoy. Walkers approaching their position. Tarfa could be with them. Alpha could be anywhere, like deep in the ground, like we're gonna be if we get caught up in that battle down there. We don't have any other options, and they'll die without our help. So what's your plan? Sabotage. We used to scrap walkers on Braca. Vai cantar um rap pros caras. O plano dele é sabotagem. He thinks we're back in a Clone Wars. Captain, get us near those walkers. Wait, what? Listen. Que cara mais engraçado. Transport. So once you get inside, be careful. No freeze grease to work his magic. Hey, do me a favor. Stay alive down there. Não, vou lá morrer. Right, it's the plan. Right, if you're jumping, you better do it now, kid. You ready for a swim, BD? Mas Jedi voa agora? Ah, ficou na água. Então tudo bem. Esse alienígena italiano. Você fez assim com a mãozinha, como ele fala. You ready to do this? Rio da Origem, em Kashyyyk. Ai, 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 ai. Eu deveria estar me mexendo? Qual a impressão minha? Onde eu deveria estar indo? Tem um pouquinho de terra firme ali, ó. Vamos chegar ali. O negócio é pôr bomba nas perninhas. Bomba na perninha é o que há. Os caras, ao invés de fazer um robô... Fazer um tanque de guerra que fica no chão? Não, os caras fazem um negócio com perna, velho. Brincadeira um negócio desse. Oi. Tem que escalar você, né? Volta aqui. Sobe. Só escala! Aí. Ai. Eu nunca ia pular aqui. Calma. Pula. Sobe. Ai. Nossa. Ah, mentira que eu vou controlar esse bicho. E aí? E agora, rapaz? E agora? Tô aqui dentro. Opa, passa por aí. Ah, motoquinha! There's no pulse.
return to report fatalities. Surprise! Nem tem Jedi aqui não, rapaziada. Ai! Bora! Ai, que brabo! Toma! Que bonito, hein? Brought more firepower than we thought. How's our hull looking? Badly damaged. We're at 70% integrity and falling. That should still be enough to stop out these insurgents. Keep us steady. Yes, sir. Got one. Whew. Bet they didn't see that coming. Surprise, motherfucker. Huh? It actually worked. Okay. Nossa, teu... você bateu os dois caras com a cabeça deles com o capacete. E eles sumiram. E eles morreram. Viraram farinha. Ai, ó, tiro. É na perninha, tem que ser na perninha. Tem que ser na perninha. Tiro tem que ser na perninha. Na perninha, na perninha. Perninha, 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 perninha. Na cara aí, ó. É ruim de mirar com esse troço. Uhul. Isso é na cabeça, não faz sentido nenhum. Vamos lá, meu povo. Agora, vou pra onde? Pra lá? Ou pra cá? Pra cá, pelo jeito. Oi? Quem é você? Ah, quem tá aqui? Quem é você? Alguém fazendo o Empire angry. We're advancing on an imp landing pad up ahead. With my fire support. Copy that. Let's make him even angrier. Olha o piquinho pra cá. Oi, galera. Ai, ai, ai. Morre você aí. Morre você aí. Não, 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 não. Para com isso. Não morreu, não acredito. Have to protect the guerrilla fighters. Morre aí, cara. Ei, vocês aí. Não, não, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Just keep coming. Não, não, não. Ihu! Mas o que é ruim de mirar com isso aqui não é brinquedo, hein? Toma. Olha a nave ali, explode ela. Outra nave aqui, explode também. Opa, mais aqui. Calma aí. Mais aqui. Pode também. Tentando ir pra frente, mas não consigo. Agora. E agora? Eita! Do anything? Hey.
Ai. Brace yourself, BD. Vai morrer. Disco suador? E aí? Tudo bom? Tá bom. Yeah, I'm okay. You all right? No, you're not doing that again. You just wrecked a perfectly good wall. Oh, Sogerera. Got a name? Cal Kestis. Sogerera. Sogerera. Looking for somebody. What are you doing here? My companions and I came to Kashyyyk to disrupt Imperial supply lines. Hey! So, who are you looking for? A Wookiee chieftain named Tarful. Tarful is impossible to find. There's a reason he's evaded the Empire for this long. He's a freedom fighter? He's the freedom fighter. A symbol of the Wookiee resistance. Striking at the Empire from the Shadowlands. Huh. Seer, Grease, this is Saw. How you doing? What do you want with Tarful? Jedi business. Jedi are dead. Not all of them. Get that off a corpse? The Master gave it to me. This pad supports an Imperial refinery that runs on Wookiee slave labor. Intel suggests that some of the captives there are guerrilla fighters. I should help them. One of them might know how to contact Tarful. It's possible. Whoa, wait a minute, hold on, wait a minute. The Mantis works wonders. I mean, it's a great ship, excellent pilot, but it is not built for close support. We'll stay here and monitor Imperial transmissions. With a bit of luck, we'll intercept any distress calls. Appreciate it. My lieutenants and I will scout ahead to prepare the attack. Join us when you're ready. Go, go! Yay! Ponto de habilidade obtido. Glad you're all right. Yeah, good to see you too. This place is a dump. Your plan worked. And now you want to follow Saw? Você não? You don't like that idea? I'm concerned you're jumping from one risk to the next. Responder uma pergunta com outra pergunta, né? Sempre uma tática. I fly my ship in the middle of a battlefield, and now we're talking about risks? Why didn't you stop me? My job is to guide you on your path, not choose it for you. So here's my advice. The Empire's overtaken hundreds of worlds. There's a reason Saw chose Kashyyyk. Saw's goals may not be the same as ours. We should be careful. Thanks. I'll keep that in mind. Tudo bem. Either you heard of the Parsons? Rumors and cantinas, but not much to go on. They call them radicals. I heard the Empire's got bounties on their heads. Should I be worried about the bounties? Huh. I doubt it. War zones are bad for business. If the rumors are even true. Ok. Vamos ver aqui no mapa qual é o nosso objetivo aqui. Localizar Tarful em Kashyyyk. Não tem muito pra gente fazer aqui. Vamos explorar o mapa, né? Que é isso que a gente veio fazer aqui. Explorar o mapa. Você usar o ponto de habilidade ainda. Ah, é verdade. Onde tem? Pô, bem observado. Deixa eu passar aqui no meio, gente. Tá bom, eu dou a volta então. Tem aqui em algum lugar, né? Aqui. Vamos meditar. Abrir de habilidades. Recuperação de força aprimorada. Lentidão aprimorada. Manter a lentidão permite que o desacelere seu alvo por mais tempo. Ah, interessante. Ah, não, isso aqui é arremetida aprimorada. Corte voador. Repulsão. Um ataque aéreo que permite a Cal afastar inimigos. Precisa de 2 pontos. Chute evasivo. Atacar após uma breve evasão permite que Cal desfira um chute rapidamente. Ataque de arrancada. Atacar enquanto corre permite que Cal desfira um golpe de sabre de luz especial. Estocada tardia. Esperar
Esperar mais tempo para atacar após Cal girar sua vida permite que ele realize um golpe especial com maior alcance. Não. Estimulante aprimorado. Ah, esse aqui é bom, hein? Usa as droguinhas cura mais. Quero esse. Boa! Vou descansar para recuperar as vidas. Vamos nessa. Você acha que eu vou nessa? Sus, valeu, Gizmo! Amanhã eu vejo o finalzinho. Valeu. Valeu, falou. Abraço. Abraço. Eita. Vamos dar uma explorada aqui. Em Kashyyyk. Ewoks. Oi. Opa, o que você achou aí? Depósito de arma. Ok. Saw should be at the other end of this trench. Vamos ver o que temos aqui. Technician's bench. Me quer melhoria. How much current can you conduct? Boa, Diego. Vai começar a streamar do Xbox. Bacana. Você tem esse jogo no Xbox? Lead One agora pode ligar e desligar maquinários. Ah, legal. Tipo esse maquinário aqui. Let's try it. Ah, mas então a gente precisa desfazer isso que a gente fez pra pegar aquela paradinha que tá ali, né? Gotcha, over charges. Faz isso aí. Ei, eu tenho que. Ei, burro. Eita! Que isso? Deus! Sai, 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 sai. Sai, demônia. Sai, demônia. Não! Que susto, véi! Caraca! Nossa, uma sopa de letrinha ali o nome da aranha. Tem que interromper a carga quando estiver pra lá. Vai pra lá de novo. Aí. Ih, mas ficou num lugar meio ruim, né? Mas acho que vai dar. Acho que ficou num lugar bem ruim, na verdade. Acho que não vai dar, na verdade. Ei, laiá. Ei, laiá. Mais um golinho, vai. Agora deu, agora deu, agora deu, agora deu, agora deu, agora deu. Pega ali, meu!
Pega! Por que não? Tá mais pra lá ainda? Need to charge this. Não parece que vai funcionar agora. Ah, ele só vem de lá pra cá. Ah, entendi. Mas então, como é que a gente chega ali? Não chega? Só que é uma habilidade do BD-1 que ele consegue andar as cordinhas de baixo pra cima, né, pra frente. O que acontece se a gente tenta usar a cordinha quando ela tá eletrificada? A gente morre, obviamente. Então tá, então a gente não consegue chegar ali, tudo bem. Vamos aceitar. Imagino eu que deve ter um jeito de chegar ali, mas que a gente ainda não consegue ver o mapa. Let's get going, BD-1. Como? Por que a gente veio, certo? Foi. Tem mais alguma coisa pra cá? Pra lá, ó. Não falei não, Diego. Mais alguma coisa pra cá. Foi pra fita seu computador? Como assim? Ops, aqui a gente não consegue passar. Bateria chonga. Bateria chonga é maravilhoso. Bora voltar então. E lá se vai mais alguns dinheiros, hein? Não faço ideia quanto custa trocar a bateria do Mac. Vamos atrás do Sal. Vai lá. Pô, agora a gente consegue interagir com os maquinários. 300, 400 dinheiros. Ah, não é tão ruim. Ai. Vai pra lá. Vai pra lá. Morreu, morreu. Alguma coisa por aqui. Não. Vamos para cá. Ui! Ui! Jedi, over here. Tô indo, filho. Como é que vocês chegaram aí? Eu sou Jedi e tal, mas e aí? Não tem um caminho mais fácil pra vocês? Imperial Sap Refinery lies dead ahead. What does the Empire want with tree sap? Nothing good. They refine the sap into a powerful compound, and they're rushing to expand production. We have to stop them. That's the plan. We don't know they're in game, but they spread themselves too thin. This map we recovered proves it. Here you go, bud. These refineries double as brutal prison camps. We use those cutters to create a distraction while you take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire. Understood. Watch yourself in there. You hear that?
said he needs my help. Come on, buddy. Novo objetivo adicionado ao Holomap: libertar os Wookiees. Pra que lado? Pra que lado? Pra lá. Beleza. Tá, e aí? A gente tem que ir pra cá, né? Que bonito! Salvemos. Aqui dava pra descansar, né? Já que uma área nova que a gente não explorou ainda. Descansar pra recuperar a vida. Agora vamos para cá. Que lamaceira. Vai. Ah, lá estão os miliantes. Familiares. Para de me dar tiro. Corre, dois. Vai pra lá. E lá vem. Lá vem. Ok. Não, não era nesse cara, não. Para logo, para logo. Você aí. Coloca a mira nele. E aí, olha que é a sua. Olha que é a sua. Olha, na traição. Meu Deus! Nossa, que brabão ele! Tamo na cara! Pra cá mesmo, a gente tem que ir. E aí, R2, tudo bem? Alguma coisa aqui pra nós? Parece que tem um paranauê ali, vamos ver. Meditar, beleza. Pra cá. Atalho esgotado. Eita, eita, eita. Soldado executor. Ai, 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 ai. Mas ele. Apanhando, que nem boi na roça. Não. Toma. Boa. Escaneia esse doido. Soldado executor com barra elétrica. Vents open. Go.
Tight fit, huh, BD? Flame beetles, they're coming through the walls. Flame beetle, deixa ele se matar aí. Tem nada a ver com isso. Eu ia ter uma certa dificuldade de fazer isso. Fazer o quê, Diego? Doing okay back there, BD1? O visual do BD1 obtido. Beleza. Passar ele na fresta. Ai, ai, ai. Toma. Escanei esse doidinho aí. Cadê com os casabeia Flame Beetle? Agora vamos pra onde? Subi ali. You sure you want to plug into this thing? Okay. Ah. Que beleza. Oh, shortcut. That's why you wanted to move this thing. You had no idea that was there, did you? You just wanted to turn that cutter on. Salvar aqui de novo. Tem ponto de habilidade? Temos um ponto de habilidade. Vamos ver o que fazer com ele. Recuperação de força. Arremetida aprimorada. A venda de Sansical pode percorrer com ataque de arremetida. Corte, voador, desvio ágil. Cal desvia disparos de blaster automaticamente enquanto está correndo no chão ou em paredes. Nossa! Pô, isso é muito legal. Vamos aprender isso aqui. Só correr. Só correr que ele sai, ó, bem louco. Rodando, sabe, como se não houvesse amanhã. Bem louco! É esse mesmo que nós vamos usar. E agora pra cá. E aí? E aí? Ah, não, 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 lança chamas não, lança chamas não. Toma. Mais algum? Fechou aí, BD1. Nova semente do terrário obtida. Ah, geralmente achamos uma semente para o terrário do Grease. Oh, alright then. Something we can use? O material de sabre de luz. Dunium. What's this? Agora vamos para onde? Vamos. Eu vou subir aqui. Parece que não. Temos que ir para lá. Who's over there? O que você achou aí, BD1? Nada? Opa, fechou alguma coisa. Scanning again? Barris de seiva. Nha. I just heard from the captain. They're coming. Oh, this is it. At least we have the high ground. What was that? Another hijacked cutter. At least we have the higher ground. Huh.
Beleza, rapaziada. Estamos chegando. Cadê os Wookies? Still alive in there? So far. Almost to the prison. Good. Imperial distress calls are going out across the planet. If you don't get the prisoners soon. We can do this. I promise. Meditamos. Vou abrir aqui. Porta está trancada do outro lado. Ok. A gente vai chegar lá. Por aqui. Põe. A Jedi will be here any minute. And our reinforcements. And retreat. Good. Sir? Fewer distractions, the better. Was that a person? You can't escape us. Ah! Corner hit. Você não. Badly injured. I'll annihilate you. Não, muita gente aqui, muita gente. Meu Deus! Poxa. E morreu. Só que a gente salvou pertinho. Vamos de novo. Fala, japonês! Está perto, está perto. Vamos lá. Põe. Mais tarde do que amanhã, verdade. Ah, melhor coisa é isso, velho. Jogar o cara lá embaixo. Perigoso. Atira, atira. Põe, põe. Tira, tira, vai, tira. Toma. Toma. Tem pro Baby pro dinossauro falando de na boa, boa. Essa eu vou passar pro editor. Coisa por aqui, opa, tá lá. Ei, BD1. Porta pra lá também. Vamos ver essa aqui primeiro. Atalho desbloqueado. Olha. Tem um item ali que eu não sei como chegar. Onde está o nosso objetivo? Nosso objetivo está ali. Mas tem que voltar pra lá por enquanto. Pegar aquilo ali? Não! Quase morri! Uma paradinha aqui, vamos pegar. Sentir eco. Wookiee Slave Caller. Wookiee Slave Caller. Carai. Acho que nosso objetivo está para lá, na verdade. Isso. Então vamos para lá. Ei, BD1. Chega aí, BD1. Abre pra nós. Mais batalhas desbloqueadas. No guards? Estranho. Parece uma cilada, Bino, hein? Esse droid é de outro filme. Não. Ah, shit. Salta. Não, de novo? Não. Dá um remedinho pra nós, dá um remedinho pra nós. Ah,
Toma, toma! E... que Jedi, pô! Escaneia ele, BD-1. Mais um pontinho de habilidade. Eita, as Zooks são fortes. Ah, é morta. Who's ready to fight some imps? Some imps. Alright, let's help these Wookiees get back in the fight. Great work, Jedi. Libertar os Wookiees. Libertamos alguns, pelo jeito, mas não todos ainda. Continuamos para cá. Conversar com o Wookiee aqui. É, eles não falam muito. Tudo bem. Sim. A música do jogo é muito... parece estar assistindo episódio mesmo. Do... ou vendo um filme da... Eita, bicho pra caramba. Ah, você gostou dessa, né? Vai, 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 tira, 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 isso. Ai, calma, você é meio nervoso. Ai, passei reto no cara. Meu Deus, vou morrer. Remedinho, remedinho. Toma! Oh, essa foi bonita, hein? Ué, tem uma caixa ali. Como que eu chego ali? Pulando? Quem tá atirando aí? Ah, é lá em cima. Tudo bem. Dá pra esperar, né, pessoal? Pra chegar minha caixa aqui, né? Acho que não é assim que chega ali. Tem que pular lá de cima? Pode ser. Vai, BD-1. Ah, tem que subir ali. Beleza. O que que tem? Eu não posso ficar ali enquanto o negócio tá girando, que eu morro? Morro o quê? De tontura? O Jedi, ele fica tonto se ele ficar no meio do negócio ali, pô. Se Jedi for na exposição lá no Guerê, pai, não pode andar no samba. Tá de brincadeira comigo. Tá de brincadeira comigo, seu Jedi. O Jedi que não pode ficar no centro do eixo que roda ali, que ele fica enjoado e morre. Mais Wookiees aqui. O que você encontrou? We need the Wookiees to finish this. Hurry! They've got reinforcements! Go, go, go! Help! The door's jammed! Won't budge, we're trapped! Gotta get them out of here. Agora, agora, agora. Push them back! Ah, é muito Jedi, velho, ó. Não, você não. Você não. Você não. Ai.
Au. Não, não, não. Tá bem nervoso. Toma. Toma. Boa, garoto. Vamos lá, Big One. You've done it! The wings are free! Get to the roof! Libertar os Wookies. Objetivo concluído. Maravilha, então acho que vamos encerrar nosso episódio por aqui. Agradecer a todo mundo aí que colou aí pra prestigiar. Diegão, japonês, Guizzi, Norma. Valeu aí, espero vocês no próximo episódio. Pra gente continuar essa aventura gostosa aqui no Star Wars Jedi Fallen Order. É isso aí, meus queridos. Aquele abração. A gente se vê na próxima. Um beijão e tchau. We'll be right back.